E aí pessoal, são todos bem-vindos a mais uma informação de última hora aí sobre o caso do ex-BBB, pois é, o ex-BBB Rodrigo Moussi, o irmão dele se cansa e dispara contra curiosos que pedem imagens do artista, olha só, eu sou Washington Lisboa, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações, vamos direto para a notícia, aonde o Rodrigo Moussi continua se recuperando do acidente de carro que se envolveu durante uma viagem em março, o ex-BBB está evoluindo bem com a Ajuda de terapia ocupacional, robótica e fisioterapia. Olha só, pessoal. Diogo, irmão do Rodrigo, responsável por divulgar boletins médicos de Rodrigo diariamente, usou o Instagram do irmão desta vez, para fazer um desabafo. Cansado de receber inúmeras mensagens de seguidores solicitando fotos de Rodrigo após o acidente, Diogo pediu mais respeito com seu irmão neste momento. Em um comunicado recente, ele alertou que, embora o irmão esteja melhor, não é o momento de ele aparecer nas redes sociais. Apesar de se sentir falta dos fãs, prefere se resguardar e não aparecer por enquanto. Ele está 100% focado na sua reabilitação, disse ele na postagem. Olha só, que mistério. É esse que está acontecendo nesse momento. Vejam só: nos stories, ele diz a mensagem na íntegra de Diogo sobre os pedidos incessantes dos seguidores curiosos para ver a imagem de Rodrigo Mucci. Isso é lamentável, como as pessoas gostam de ver a desgraça da outra. As pessoas precisam mais de senso antes de pedir imagens do meu irmão que foi entubado há pouco mais de 15 dias. Se você realmente gosta do Rodrigo, respeite. Começa o texto publicado nos stories do influencer. E assim, a recuperação dele está sendo milagrosa, que no último boletim sobre o ex BBB, Diogo considera um milagre. Está se recuperando tão bem. Segundo ele, o irmão está lúcido, mas consciente e relembrando de muita coisa. Segundo o Globo, Rodrigo está recebendo ajuda de Game terapia que estimula os músculos em uma unidade que tem estrutura de primeiro mundo, aonde o rapaz realiza uma série de exercícios para reaprender movimentos básicos. Olha aí pessoal, mais uma informação útil para vocês. Se você é fã de Rodrigo Musse, deixe aí sua mensagem de apoio. E esse mistério todo que envolve ele. O que será realmente que está acontecendo que ele não pode aparecer? Deixe aí nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Espero vocês na próxima conexão. Tchau, tchau, pessoal!